que esses ossos podem ter vida de novo. Senhor Deus, só tu sabes. Profetize para esses ossos. Diga a esses ossos secos que deem atenção à mensagem do Senhor. Diga que eu, o Senhor Deus, estou lhes dizendo isso. Assim diz o Senhor: eu darei a vocês tendões e músculos e os cobrirei de pele. Porei dentro de vocês a respiração. Para soprar sobre os corpos mortos, a fim de que vivam de novo.